Oi gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazer um bolo no pote ou na xícara, na caneca também. Pode ser onde você quiser, mas esse recipiente pode levar para o micro-ondas. Bom, mas antes de começar essa receita, já vai deixando seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. Então vamos nessa! Bom gente, os ingredientes são açúcar, ovo, leite, farinha de trigo, ou fermento também, tá bom, gente? Fermento que vocês vão usar, tá bom? E agora vamos lá mexer, né? Eu vou falar a quantidade pra vocês. Aqui a gente tem um ovo, o ovo é grande, então eu só usei só um. Aqui tem açúcar, eu vou colocando pouco em pouco até o ponto que eu achar bom, tá bom, gente? Aqui temos leite, que eu vou colocar um pouco, e farinha de trigo que eu vou colocar em pouco também, tá? Então vamos nessa. Vamos colocar aqui primeiro o ovo. Coloquei o ovo e açúcar. Eu vou colocar isso daqui de açúcar. Vou mexer, tá bom, gente? Vou colocar mais açúcar. Bom, coloquei mais açúcar. Vou usar isso tudo mesmo, tá, gente? Esse tanto de açúcar foi 2 colheres dessa daqui, tá bom? Usei tudo mesmo, tá? Gente, se vocês forem usar Toddy, assim, for fazer um bolo de chocolate, não precisa colocar açúcar, tá bom, gente? Só colocar o Toddy mesmo, tanto que vocês acharem melhor. A gente vai colocar farinha de trigo, pouco de leite agora. A gente vai colocar um pouquinho de leite agora, né? Tá, uma colher. Eu vou colocando pouco, gente, aqui no ovo mesmo. Vou colocar 2 colheres aqui no ovo. Porque eles vai ter o tanto, né, do nosso negócio, do nosso bolo. Não, viu, gente? Vou colocando farinha de trigo agora, tá? A gente vai colocando pouco em pouco. Vou colocar umas colheres aqui. Vou colocar essas 2 colheres, tá? 2 colheres dessa. Eu tô mexendo, viu, gente? Esse bolo vai ficar muito bom. Vou colocar fermento, uma pontinha sem fermento, eu não coloco muito porque eu não gosto muito de fermento, tá, gente? Lembrando que o fermento é opcional, é só para o bolo crescer mesmo, tá? Vou ficar bem grandinho, aí tem que colocar fermento, tá? Tem que bater muito, viu, gente, pra não ficar com gosto de ovo. Bom, gente, aquele tanto de leite que eu coloquei já deu, viu? Eu não vou colocar mais leite, vou deixar só assim mesmo, tá? Não vou colocar mais leite não, ficou assim. Agora a gente vai colocar no micro-ondas, tá bom? Gente, coloquei 1 minuto ali no micro-ondas. Eu tô olhando, tá bom, gente? Pra ver se não queima e também se não transborda lá na vasilha, tá bom, gente? Pra não sujar o micro-ondas. Tô vendo ali. E aí quando tiver quase pronto eu volto. Bom, gente, o recheio já tá aqui, que vai ser nosso recheio. Vou derreter no micro-ondas agora e vou mostrar pra vocês, tá bom, gente? Eu não vou usar tudo, tá? Vou usar só o tanto lá que é pra colocar em cima do bolo, né? Amanda, como que eu vou saber que o bolo tá pronto? Bom, vocês vão espetar o garfo lá e se estiver bom, tá pronto. Se o garfo sair limpo, tá pronto. Se o garfo é sujo de bolo, é por causa que não tá pronto ainda, né? Vamos ver. Gente, aqui ó, já tem um garfo. Vou espetar aqui pra ver se sai limpo. Saiu limpinho, gente. Então, isso quer dizer que nosso bolo tá pronto. O nosso bolo lá de dentro, né? Vou deixar esfriando pra gente fazer o nosso recheio, né? Bom, gente, tava derretendo o chocolate. Já coloquei pra derreter o chocolate, né? Vou mostrar pra vocês se já derreteu. Acho que não, né? Porque eu coloquei uns 20 segundinhos lá no micro-ondas e eu vou ver agora. Segundos pra derreter logo o nosso chocolate. Mais 10 segundos fica pronto.
olha que bonitinho que ficou o nosso bolo. Já coloquei o recheio de cobertura, né, de chocolate. E coloquei um óleo negresco, né, pra enfeitar. Ficou muito bonitinho, gente, muito bonitinho mesmo, amei. Então, se vocês gostaram dessa receita, já vai deixar seu like, se inscreve no canal. E se vocês querem mais vídeos de receitas, dá muitos likes pra eu voltar com meus vídeos de receitas. Então, até o próximo vídeo.